O Mogi Basquete confirmou na próxima quinta-feira que o time deverá receber novamente o São José para mais um amistoso no Ginásio Municipal Hugo Ramos, às 16h. A partida vai servir como preparação para a Supercopa Brasil, que começa na semana que vem. Hoje a CBB faz o sorteio da definição da tabela. Essa partida também será importante para entrosar o novo armador argentino com os companheiros. Christian Gabriel Cortez tem 21 anos, 1,88 m e chegou do time Atena, da Argentina. É o último reforço contratado. Ele chega para cobrir o desfalque de Alexandre Pinheiro, que não será aproveitado na Supercopa por causa de uma lesão no tornozelo em um treino há 2 semanas. Boa sorte.